batalha aqui. Ou tubarão vai engolir Johnny no trocadilho, ou Johnny vai engolir tubarão no deboche. Eu não quero nem saber, tá ligado? Eu não quero nem saber. Eu quero ver sangue. E pra você que tá em casa, ó, você que tá em casa aqui, ó, tanto na safadinha quanto na sacaninha, tá ligado? Hã? A outra. Sapequinha. Safadinha, sapequinha e sacaninha. Vocês vão votar pela rima boa. Rima ganha de rima. Tá ligado? O bagulho vai ser de verdade. Ei, som. Boa sorte aos MCs aí. Ei. Tubarão, Johnny. Nós. Cara ou coroa aqui, vem. Cara, Johnny escolhe. Vamos começar a brincadeira. Olha, puxou a responsa. Eu gosto assim, ó. Eu gosto quando ele se ganha e puxa a responsa. É 4-2-2-2. É isso. Tá ligado? Vem com nós. DJ do França, solta nós. Eita. Yo. Vamos fazer um espetáculo. Um espetáculo. DJ. Troca de lugar, por favor. Chega pra cá. Vem. Aí, aí, aí. Então quer dizer que você é o tubarão. No Mac, você navega, eu sou o megalodão. Você sabe que você é muito fraco, sabe como é que é. E agora sabe que você vai voltar de ré. Ê, tubarão, vem por like. Se eu brotar na água, você é Baby Shark. Não adianta você tentar com o cordão do Damassa Clã. Que eu te bato de agora até amanhã. De agora até amanhã, e eu faço aqui no dom. Você falou pra mim que você é o megalodão. Eu falo que se der. Não é louca. O mega que você tem no máximo é seu céu da boca. Meu amigo, do tubarão você não ganha. Você tá entendendo que essas rimas são estranhas? Tubarão é clichê e essas rimas não almejam. O único mar que você navega não é aqui, é o de inveja. Tá rimando todo errado. Tinha mais dois versos e esqueceu, não sabe contar, retardado. O bagulho é doido, sabe que eu te amasso. Vem que eu vou acabar contigo, ô cabaço. Eu que não contei, você não entendeu legal. É porque era quatro versos, o ensino é fundamental. Cê tá entendendo, cê não teve habilidade. Mesmo que fosse dois, eu te matei pela metade. Matou nada, cê não foi inteligente, cê é tubarão. Ganha quem tiver mais dente. Então cê tá perdido, cê já perdeu. Tem só dor no céu da boca e tu já se fudeu. Ganha quem tem mais dente aqui nessa fraqueza. Se for quem é mais feio, você ganha com certeza. Ah, meu amigo, é o mais dente. Essa batalha, ganha quem tem mais mente. Eu ganho quem sou mais feio, tá tranquilo. Mas vocês vão ver como é que eu não dou vacilo. Então vamos fazer como é que eu sou verdadeiro. E tu só ganha essa barbeira quem não vai no barbeiro. Quem não vai no barbeiro. Olha, meu amigo, que você não é ligeiro. Barbeiro é quem bate quando tá numa esquina. Entendi porque cê não achou direção pra tua vida. Olha esse maluco rindo. Aí, aqui é olho por olho e dente por dente. Agora eu entendi a risada. Caralho, cuzão. Vamos aqui, mano. Família, você tem um minuto pra votar, vai. Um minuto pra votar. Tem 18 mil cabeças aí. Vota aí, mano. Seu voto é muito importante. É agora. Momento clímax da batalha. Ok? Esse mar de tubarão aqui, quem boca quem, né, velho? Você é louco, tio. Você é louco, tio. Na moral, o bagulho é na rima, é de verdade, velho. Tá neurótico. Aí, que maneiro, mano. Batalha boa, é assim que funciona. Cola com nós, você que tá aí na tela, na Twitch. Tá ligado? Bora mesmo? E aí? Pela plateia, por você que tá em casa, muito obrigado. Deu Johnny 1-0. Eu vou lá no Espírito Santo. Oh, no Web? Vamos pro Baweb primeiro. Baweb aqui, vamos pro Baweb primeiro. Baweb, quem levou o primeiro round? Tubarão, no voto de Baweb, tá 1-1. Fala, bigodinho! Dimas! Meu voto é tubarão. 1-0, tubarão. Tubarão. É isso? Voto pra tubarão, segundo Dimas. Então, terminou. Volta. Começa!
Quem terminou foi o Tubarão. Yeah, yeah, yeah. Ei, ei. Yeah, yeah, yeah. Ei. Essa aí duas opção. Qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opção. E qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, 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 uou. Ah. Hoje eu tô com os melhores MCs do Brasil. Nunca perco pra pressão, pois sou assassina sangue frio. E se eu tô com o microfone, não tem rivalidade. Eu só passo por cima, sem dó nem piedade. Cê é do Rio de Janeiro, não importa de onde vem, nem sua geografia, importa quem manda bem. Não me importa se cê é Johnny, não me importa o seu nome. Importa ter conteúdo e rimar com o microfone. Você não rima é porra nenhuma, meu mano. Se liga no improvisado, você se ganhar de mim é porque o Gustavo Lázaro tá do teu lado. O bagulho aqui é embaçado. Deixa eu falar como é que é, rima em brasa. E o outro tá me roubando, mas não tem coragem. Ficou trancado dentro de casa. Fala o seguinte, junta você, o Dimas e o da Toquinha. Pode vir os três, vai cair os três. Tudo fraquinho, só um soquinho. Olha só seu bigodinho. Mano, seu bigode é muito feio e parece até futebol. Tem jogador pra cada lado e um gol no meio. Você não é artista, só faz arte cênica. Quando perde na rima, apela pra polêmica. Sempre cê faz isso, você não é verdadeiro. Quer bater no jurado? Passa por mim primeiro. Você quando não perde na rua, mas tu perde na rua. Tu, nunca vi batalha sua. Mas tá tranquilo, mano, pra mim você perde. Você não me ganharia nem se você fosse nerd. Todas suas batalhas são ataque pessoal. O que aumenta teu view, diminui sua moral. Essa aqui é a vida, cê sabe eu vou além. Você pode até não me conhecer, mas eu nunca falei mal de ninguém. Você nunca falou mal de ninguém. Bate de frente que o Johnny é o trem. Você falou que eu abaixo minha moral, só não abaixa a sua porque tu não tem. Mas vamos ficar tranquilo assim, mano, sabe o que é que o Johnny resolve? Vê se você consegue me ganhar, mas honestamente, aí ela sobe. Falou que eu não tenho moral, logo Tubarão. Moral de atacar jurado? Eu tenho não. Cê tá de brincadeira, tá ligado? Colabora, quem não garante aqui, tem que atacar quem tá fora. Então pensa assim, deixa de ser vacilão. Você acha que um voto de dois vale mais que de um montão? Tem 18 mil na live, ô seu arrombado. Aí você acha que você me ganhou porque teve o voto de dois jurado? Uou! Eita porra! Eita! Aí, na moral, vem com nós, família. Fala, Bob. Mano, esse é o momento em que você ouve... Esse é o momento em que você ouve dois gatos transando no telhado. Au! Au! Tá enforcando o cachorro! Já ouviu o gato transando? Já ouviu? É esse barulhinho mesmo, né? Porra, é foda, velho. Se tiver gato macho na rua, ele sai pra rua e volta todo arregaçado. Meu Deus do céu. E aí, vota aí, família. Vota, vota, vota. Vota na internet. Vota que não dá tempo. Vota, vota. Vota. E aí? Tá acabando, falta 10. Falta... Johnny levou pelo voto da plateia. No jurado, vou lá no Dimas, vem Dimas! Não ouvi. Produção, solta o parceiro Dimas. Meu voto é Tubarão. Tubarão, Baueb, seu voto? Tubarão! 2-1. Não sei pra que me chama se é pra jurado me roubar, puta de pariu. Tubarão, próxima fase! É nóis! Vamos lá, galera! Hey, abre essa carteira, sinta-se Madagascar. Chama de Noé.